ex-treinador Seleção Nacional de Timor-Leste, Fábio Maciel, atou que recebe a FIFA por mais salário, enquanto a FFTL se buscará lá no resolver. E a sexta-feira, né, Federação Futebol Timor-Leste realiza a conferência de imprensa onde clarifica para o público em relação ao problema salário na BFFTL ser o selo para o treinador Seleção Nacional de Timor-Leste, Fábio Maciel da Silva, o treinador Sireselo. FFTL clarifica cada e a mudança de transferência e orçamento do CFC. Também prejudica que a FFTL será o selo salário para treinador Sira, inclui Fábio Maciel, que se falou em abril, top falou em agosto. O motivo de conferência é a tua qualificação, quando a notícia é que saiu a ASEAN Futebol, quando a polêmica treinador principal, Fábio Nian. E é a cara que informa que ataca. O contrato que se celebra entre o treinador Fábio, o diretor técnico, e entre a cooperação entre a federação e a AFC. Assim, nós, o treinador refere, se dá o seu salário, ou se fula em abril, ou agora. Na implicação, ou se mudança, apoio financeiro, ou se. Alcenia nevema antes ne honaran AFC as financial assistance program muda ba AFC advantage program nevema ka halo mudansa bote tevse neva usi 500,000 nevema ka apoyo si AFC 250,000 ne ba operasional no 250,000 ne ba infrastruktura ho mudansa de nevema ka halo afeta ba iha salario a treinador sernian Laos de treinador Fábio MB, incluindo o treinador Nain Tolu Hené. Frederico Massatu Tangkatak, Dadaunes, se rebuca dalam onde resolve o problema da fere. Tamba treinador Fábio Rasik, se apresenta queixa para a FIFA em relação ao problema da BDH Soru. Laos de nha hatu atena a FIFA lá, mas bem antes nha foi atende atena para a FIFA. FIFA reconhece com a BDH, né? No nha mentor Rasik, iam ni comunicação e iam nha mentor Rasik atete banha para atu. La belle foto di Zizano è una cosa legale, io si parte a San Giurse, a Tokyo, a FIFA, a OFC, ma il processo non è FIFA, si riconosce, FIFA si attende quando il processo si riconosce, a Hugo non si fula in abril, quando si riconosce il salario, mi informa che la situazione è FIFA, non si riconosce quando viene, a noi incarichi a Tolori, a Professor Fabio, incarichi a Tolori, a Dalan Legali, però siamo pronti, ma è a tutti in casa. Quando termina o contrato, vamos ir dar para a mim, forçando a cuidar com a tua de salário todo dezembro e depois outro lá é serviço de banheiro. A vida nós temos que negociar, faltando a necessidade de ter que nós subíssemos a tua no playoff, né? Vemos que se alá e fula em novembro, né? Dia 5, no dia 10, né? Vesse que teve. Não é preciso treinador. A mim, se a tentativa, né? Vemos a minha alá, se colhe off, aí ser para ver o processo de lá e fula em não a mim se comunica para mim, para só entender, para tu ver o resolver em fula em Pois outro a mim se negocia falou a minha para dele se cara minha la cara minha la coia não continua então compensando se for hamsa. Salário no BFFTL será o selo para treinador Sira, amutuk rihun atus ida lima nulu dólares americano. Enquanto para treinador Fábio Maciel, total rihun lima nulu, mas FFTL será o selo. Zegeres, Balbino Gonçalves, reportagem desportivas. Hai, telespectadores atu hetan informasan aktuais no faktuais, kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasyon o di fo komentaryo no fa tutan ba media selo.